oportunidade que estamos aqui, mais uma vez apresentar um jogador de seleção brasileira, campeão olímpico, e que com certeza nos fará muito feliz. Eu não posso nesse momento, e esse agradecimento começa por ele próprio. O Gabriel, se não fosse a vontade dele, a extrema vontade dele, com certeza não teríamos o êxito nessa negociação. É evidente, claro, que o esforço de toda a diretoria, o esforço do presidente Rodolfo Landim e de todos os outros companheiros, junto com essa vontade extrema dele, nos possibilitou estar nesse momento aqui. Enfim, agora é com ele, agora é com Gabriel e agora é com ele dentro de campo também, quando for solicitado. E a gente fica muito feliz, até para finalizar, é que mais um jogador desse nível, junto com todos os outros que já temos, para fortalecer e fortificar ainda mais esse elenco. Gabriel, boa sorte. É o que todos nós desejamos e é o que nós precisamos. Muito obrigado. Boa tarde. Obrigado pelas palavras. Agradecer primeiramente a Deus por me capacitar em tão grande clube. Agradecer a vocês que compareceram e também aos meus pais, você, ao presidente, todos que estão aqui nessa mesa, e fazer esse sonho virar realidade. Eu acho que sempre tive o sonho, sempre declarei isso. Obviamente que não esperava que poderia acontecer com tão pouca idade e hoje aconteceu. Então eu estou muito, realmente muito feliz e muito agradecido pelo carinho da torcida também. E espero que eu possa retribuir com muita entrega em todos os momentos. Então acho que foi muito bom também treinar hoje, já senti um pouquinho de usar essa camisa. E eu estou muito feliz e muito orgulhoso de estar no grande clube, com uma grande estrutura. E eu espero não só fazer gols, mas também ser campeão. Boa tarde, Gabriel. Só eu. Boa sorte. Obrigado. Dá para ver a tua felicidade, não para de sorrir. É, tô feliz. E parece ser um sonho bastante antigo, né? Você já tinha falado, inclusive, com a antiga gestão, há uns anos atrás, que queria vestir a camisa do Flamengo, né? Falou pro Bandeira, na época. E claro que é um desafio, tanto você sabe disso. E o que a gente percebe é que tem uma identificação muito grande, você com o torcedor, a gente viu isso no jogo do Zico. Por que você acha que aconteceu isso, vem acontecendo? Até para suprir essa ausência de ídolos, de jogadores que se identificam com o torcedor, como o Paquetá e o Vinícius Júnior. Acha que aqueles 3 gols no Maracanã contra o Vasco aí ajudaram? Realmente estou muito feliz, é um dia especial, como eu falei. Difícil explicar essa identificação tão rápida, sem mesmo botar a camisa do Flamengo. Eu acho que hoje ela aumenta. Eu espero que esse carinho também possa ajudar, não só a forçar. E eu espero, junto com o meu grupo, junto com a minha torcida e com meus companheiros, poder ser presença de jogadores que foram embora. Então, creio eu que nesse momento, eu não gosto de exaltar só eu e o carinho do torcido. Eu acho que o carinho dele vai ser pro elenco do Flamengo inteiro e a gente espera retribuir com muitas vitórias. É difícil falar, eu acho que tem essa rivalidade, mas creio eu que daqui para frente a história vai ser escrita com a camisa do Flamengo e eu espero que seja muito feliz. Ô Gabriel, houve... Opa, desculpa. Valeu. Ô Gabriel, a gente sabe que houve uma ansiedade muito grande por conta da torcida carente de um homem gol, e você também ao longo da negociação, acredito, tenha ficado ansioso. Queria que você comentasse como foram esses últimos dias. Fiquei até ansioso. Aquele vídeo publicado. E também
Com relação à negociação, qual foi o momento chave para você definir que seria o Flamengo o seu time? É, durante a negociação eu fiquei bem ansioso, perturbei muito o Marcos. queria muito que isso acontecesse. É, também queria aproveitar para agradecer todos os clubes que também procuraram meu pai, que tiveram a intenção, mas eu acho que ficou bem claro desde o começo que eu queria jogar no Flamengo, queria usar essa camisa, queria jogar para a torcida imensa. Então, eu acho que, como ele falou, eu acho que foram as vontades dos dois lados que fez isso acontecer. Agradeço muito a confiança deles todos e, como ele falou, agora é comigo e com meus companheiros. Gabriel, aqui. O colega perguntou sobre negociação e vocês chegaram a se encontrar numa cafeteria aqui no shopping, aqui na Barra da Tijuca. A minha pergunta é, até que ponto esse encontro ajudou na negociação? Não, foi sem querer. Foi sem querer. Eu estava com a minha mãe no shopping e aí também estava um amigo meu que é do Rio e conhece muito ele. Foi sem querer. Eu acho que a gente conversou muito pouco sobre isso e nem pagou um café. Eu tinha que pagar o café ainda. Mas agora ele vai pagar bem. Paguei. Ah, então é isso. Gabriel, tudo bem? Tudo bem. É, quando você veio aqui no Rio para aquela festa do Brasileirão no fim do ano, você falou que já tinha sentido um pouco do carinho do torcedor rubro-negro. Queria que você falasse um pouco como foram essas horas depois do anúncio, né? Depois que todo mundo ficou sabendo que você viria mesmo. Você falou de sentir um pouco o clima hoje quando já treinou aqui. O que já deu para sentir de clima agora que é oficial? Ontem teve aquele vídeo do Marcos também, do menino chorando bastante, tirando foto com você. O que já te impactou em relação a isso? É, o Flamengo realmente é enorme. É, eu nem joguei ainda e estou sentindo essas coisas que realmente só o Flamengo pode fazer. Ontem a gente foi jantar para ver o jogo junto, também estava com a Arrascaeta e o menininho veio chorando. E foi uma cena que ficou marcada muito, muito para mim. Eu acho que o Flamengo tem uma tradição enorme no Brasil, é um clube enorme que tem uma torcida maravilhosa. Então, como eu falei e repito, espero junto com meus companheiros poder retribuir todo esse carinho, todas as mensagens nas redes sociais e espero que possa ser um ano muito, muito feliz, não só para mim, mas também para o clube inteiro. Eu acho que independente do investimento, a camisa do Flamengo é muito pesada. Eu acho que todos os jogadores que vêm para cá e todos os jogadores que estão aqui sabem muito bem disso. Eu acho que é uma pressão boa, uma pressão saudável. É, quem nunca pensou em jogar no Flamengo com a torcida apoiando, obviamente que tem esse peso. Mas creio que a gente pode trazer isso pro lado bom. Ter eles do nosso lado, ter o nosso melhor. Gabriel, aqui, boa tarde. Gente boa, também tá muito ansioso para poder começar logo, sentir um pouquinho mais do que é o Flamengo. A gente foi ver o jogo ali, conversamos um pouco, foi bem legal. Fiquei muito contente pelos gols, pelo jogo da equipe, obviamente que é só o primeiro jogo. Então eu acho que, como eu falei, eu chego para poder somar, não chego para ser o cara do time, ser o titular. Eu acho que o Flamengo tem um elenco muito bom, tem grandes jogadores na minha posição, como o Uribe, Henrique Dourado, o Lincoln também. Então, creio eu que o professor Abel vai estar recheado de grandes jogadores. E quem ele escolher, certeza que vai dar o melhor.
eu acho que o elenco forte é muito bom para poder acirrar a disputa e o Flamengo crescer. Não, eu nunca falei isso, por mim tanto faz, as pessoas mais próximas me chamam de Gabi, algumas outras de Gabriel, para mim não tem tanta importância isso. Eu acho que ser campeão, né? Eu acho que é o sonho de todos os jogadores que estão aqui no Flamengo hoje. Obviamente que a gente não tem essa obrigação, não tem esse peso, mas com um grande time, grande torcida, uma grande camisa, é o objetivo de todos. Então creio eu que ser campo essa camisa aqui vai ser uma coisa realmente inesquecível. Gabriel, você já sabe que aqui no Flamengo é céu e inferno, não tem meio termo, é tudo ou é nada. A torcida está ávida por títulos, conquistas, quer um centroavante, matador, gols. Como é que você está pronto para lidar com toda essa pressão que com certeza vai vir da arquibancada em cima do time, ainda mais depois de tantos reforços de qualidade que o Flamengo contratou? Como eu falei, eu acho que isso não cai sobre mim, cai sobre o elenco. Eu acho que, eu repito sempre isso e é o que eu sempre falo. Eu acho que a gente tem um elenco muito forte, não são dois, três, quatro jogadores. Quem tem que fazer gol é o time inteiro, né? O Gabriel. Eu acho que cada um tem que dar o seu melhor e se unir como time, como grupo e ser muito feliz. Eu acho que esse peso, como eu falei, tem se levado para o lado bom. Eu acho que quando a gente faz as coisas felizes, soltas, tudo acontece muito bem. Oi, Gabriel, tudo bom? Tudo. Obrigado. Bom, fala um pouco com a gente assim, sobre trabalhar com a Abel, né? O Abel também acabou de chegar ao Flamengo, assim como você. O que você espera aí nesse trabalho com ele? Eu vou aprender bastante, com certeza. É um cara que dispensa comentários. Estou muito contente, muito ansioso para poder ver meus colegas novos, poder falar com o professor também. Vou aprender bastante, com certeza. Espero poder também ajudar de alguma forma. Eu acho que cada um tem seu estilo, mas seria legal, né, todo mundo com cabelo branco. Mas eu acho que tem que ter entrosamento no cabelo e também na parte da bola. Gabriel, você tem demonstrado nas suas redes sociais, nos últimos anos da sua carreira, assim, uma consciência muito grande da importância que isso tem no contato com o torcedor, uma compreensão do papel que vocês têm em relação à torcida. Acho que até a escolha da camisa 12, isso assim, foi uma escolha feliz, assim, para alguém que chegou ao Flamengo, essa relação com a torcida é importante também. Eu vou usar a 9. Não vai usar a 9? É. Mas esse apago que você fez com a 12 no início foi bacana. E uma outra, eu queria que você falasse um pouco sobre se preparar aos 22 anos de idade. Como é que você se encara preparado tanto para o lado, né, de relações assim, com torcida e preparado profissionalmente depois de uma passada na Europa também, em que você entende melhor talvez uma situação de elenco, de poder ficar no banco algumas vezes e ajudar em outras possibilidades. Se sente um jogador mais maduro do que deveria ser, como geralmente são os jogadores com 22 anos? A gente estava comentando isso hoje no almoço, que minha carinha tá chata já, né? Parece que eu tenho 30 anos, tenho 22 ainda. Eu acho que a ida lá fora me ajudou em muitas coisas. Muitas pessoas podem achar que só me prejudicou, mas realmente me ajudou bastante. Me sinto muito bem preparado dentro e fora de campo. Eu tento sim manter o contato com a torcida, tento demonstrar o que eu faço fora de campo também. Tento falar um pouquinho com eles. Obviamente que esse contato não é sempre, não pode ser sempre. Mas o que eu posso passar para eles é realmente a minha felicidade de estar aqui. Então eu tento responder as pessoas que me mandam músicas, que me dão boa sorte. E eu acho que tem sido espetacular essa apresentação, o carinho deles por mim. Realmente não esperava. Mas como eu falei, como o Marco sabe, eu tô muito feliz. E o que eu quero mesmo agora é poder mostrar isso dentro de campo. Só uma coisa, porque quando eu falei em relação ao meio de campo, assim, essa consciência de que um jogador, por melhor que ele seja, o mais capaz que ele tem, ele é parte de um elenco, né? E você parece ter essa compreensão de que ir para o banco algumas vezes ou mudar de posição algumas vezes em prol do time é algo normal. Sim, sim. O jogador do Brasil não tem. Sim, não. Eu acho que quem tem que ganhar é o Flamengo.
não é o Gabriel. E eu acho que todos os meus companheiros pensam assim. Eu acho que o Flamengo está acima de tudo e de todos. Então, creio eu que o que nós queremos é ser campeão, independente qual time seja. Até porque todos fazem parte do mesmo time, da mesma nação. Então, o que a gente quer é realmente ser campeão. Gabriel, boa tarde. Boa tarde. Queria entender um pouco, o Marcelo já citou, né? Qual é o papel do Flamengo no teu planejamento de carreira? Você bateu inegavelmente, infelizmente para você, que não deu certo ainda nesses dois clubes europeus que você esteve. Então, qual é o papel do Flamengo que você enxerga no teu planejamento de carreira? Para o Marcos, por favor, com contratações desse peso, até onde vai o lastro, né, a largura do bolso do Flamengo para trazer mais gente desse porte ainda nessa janela? Só para deixar claro que todas as contratações que foram feitas até agora ou que estão em andamento são dentro do orçamento do clube, dentro de um plano de governança. O Bruno é a pessoa em que fecha e fazem todos os protocolos que precisam de uma contratação. Agora estamos com mais um reforço ali. Enfim, então é isso. É só para deixar claro que, aproveitando aqui que os sócios torcedores estão aqui na minha frente aqui, é com a contribuição deles, é que nos está possibilitando, eles é que estão contratando jogadores, eles é que estão dando a confiabilidade na diretoria para que se possa fazer as contratações. Então, até muito obrigado aí. E só para deixar claro, está sendo tudo feito com muita responsabilidade. Eu acho que é o papel de ser vencedor. Eu acho que eu sou muito competitivo em tudo que eu faço e esse planejamento do Flamengo, dentro e fora de campo, me atraiu bastante. Então, eu acho que todo mundo quer isso, a torcida quer isso e todos nós queremos ser campeão. Então, quando você se une a grandes jogadores, a uma grande torcida, a um grande time, o que você pensa é isso. Então, meu plano com o Flamengo é poder marcar meu nome na história do Flamengo, sendo campeão. Uma pergunta aqui, Gabriel, por favor. Claro. Você disse que assistiu ao jogo ontem, você vai ter percebido que o Abel Dardo gosta de jogar com o centroavante, mas dentro da área, como foi o caso do Rio, que fez dois gols ontem. Você tem para ser camisa 9, mas no Santos, por exemplo, você tem mais liberdade. Minha pergunta para você é, onde você se sente mais à vontade? Ser o camisa 9 ou aquele jogador que é atacante que sabe mais importar? Olha, em todas as posições. Eu pretendo ajudar meu time, independente como seja. No Santos eu joguei de meia, joguei aberto pela esquerda, pela direita, centroavante. Eu acho que nesse caso eu sou muito...